Motorzão, um 460, nós montamos nos moldes originais. Isso significa que coletor, cabeçotes, coletor de admissão, coletor de escape, cabeçotes, tudo original, tá? Galera, que a gente já tá aí com uns 250 cavalos praticamente marcando aqui na roda, tá bom? É muito importante vocês saberem isso, dinamômetros confiáveis, que a gente consegue realmente ter números certos na roda, porque não tem como a gente prever a potência do motor se o motor não estiver ligado direto no dinamômetro, porque existe uma sequência de mecanismos entre o motor e a roda que vão roubando a potência. Aqui rouba muito mais ainda, porque a gente tem um câmbio automático. O câmbio automático tem um conversor de torque, é tudo hidráulico. Nós temos um freio longo, nós temos um diferencial, coroa e pinhão, nós temos as pontas de eixo, e aqui nós temos um pneu bem grande, bem alto, com bastante borracha. Então, a perda é em média aí, vamos jogar entre 30% a 40%. Para saber o número real, essa porcentagem real, só se a gente tirasse esse motor e colocasse ele no dinamômetro de bancada, testasse aqui, a gente já sabia a porcentagem real de perda. Mas estima não é menos que 30% e não é mais que 40%. Fica entre 30% a 40%. Então, nós estamos falando do motor aqui de aproximadamente uns 340 cavalos, com todo coletor de admissão original, coletor de escape original. Nós temos um belo talento na montagem do motor, folga de anéis, folga de cilindro, taxa de compressão, uma ótima regulagem de válvulas, ângulos de válvulas, de assentamento. E tudo isso a gente conseguiu tirar o máximo dessas 460 polegadas, atingindo esses números animais com muita pouca coisa. Daí muita gente vai falar, tá, mas uma mocinha de 1,50m dirigindo um carro dos anos 70, a gente teria que explicar que nós temos aqui direção hidráulica, ar-condicionado, câmbio automático, nós temos um motor de quase 8 litros com muito torque, que isso deixa mais gostoso de dirigir, né? Muito, então é bem isso. Quem é mulher leiga, por exemplo, muita gente assiste e fala assim, nossa, Laysa, como que você dirige esses carros? Como que
é o piloto do carro, como o Verdão, é o piloto do carro que tem que manobrar e ponto. Aquele, né? Carro dando soco, lentona, embaralhando. De extrema competição. Agora, isso aqui é um projeto pra rua que não é somente você ter potência, torque, você tem que ter um certo conforto, senão fica muito cansativo. E é uma picape assim com um ronco maravilhoso, extremamente silenciosa no ponto certo, ó. Quando tem V8 ele vem, quando você pede ele vem. Automática, só você acelera e freia, não tem esforço nenhum com a perna para trocar de câmbio. Olha só, tô de rasteirinha dirigindo. Freio maravilhoso, que responde na hora. Uma direção hidráulica, um volante leve, delicioso, confortável. Ar-condicionado, né? Agora a gente abriu aqui, mas antes estava gelando. Tudo muito tranquilo, ó. Dei a seta agora, tô passando aqui perto de um lugar onde as pessoas fazem piquenique. Olha só que gostoso. Ó, criança na rua e tudo mais. Super, um projeto de 300 cavalos, mais de 300 cavalos, quase 340 cavalos, que você anda no meio do parque, da praça, ninguém diz. Mas na hora que você precisa, se encosta um importadinho do lado, se encosta, por exemplo, aí um... Que carro aí? Um jetinha, um, né? A galera tá adorando fazer remap de jetinha. Um up esportivo do lado, você dá conta e deixa o cara no chinelo, porque, ó... Olha, empurra você no banco com meio pedal de freio. Cara, isso é surreal. É isso que é os V8, que eu sou apaixonada.